Estamos hoje aqui no Shopping Beira Mar para procurar novamente Tech Deck. A gente quer achar o Tech Deck mais caro que existe. E agora estamos em busca da loja de brinquedos aqui. Eu não sei quantas lojas tem aqui no Beira Mar, mas a gente vai encontrar. É gigantesca, tem que ter esse brinquedo aqui, não é possível, né? Eu tô vendo daqui, eu acho que já tem ali na porta, vamos ver. Ah, é aqui, ó, já tem alguns aqui. Mas tem umas coisas, ó, que esse aqui a gente já mostrou. Esse daqui no outro vídeo foi R$359,90. Aqui tá R$10 a mais, né? R$10 a mais. Ah, esse aqui a gente também já mostrou. O que não foi ver isso é esse daqui. Esse daqui. Será que é igual o preço esse daqui? Speedway Rock. Speedway Rock, eu acho que esse preço aqui, Rafael, é o mesmo que esse aqui, 249. Aqui tem os mesmos que tem, tinha lá, ó, com o mesmo valor, parecido com o mesmo valor. 599 esse Tech Deck aqui, ó. É o que vem numa caixa, ó. Monta, faz rampa, faz um monte de coisa. É uma maleta que você pode levar pra qualquer lugar. Que legal. Vem com um corrimão, uma pista, um skate bem bonito por sinal, e um banquinho também tem. Uma rampa tipo assim, que a gente mostrou no nosso vídeo. Ah, legal, vi uma rampa dentro dele. Ah, aqui também tem essas aqui. Tem vários modelos, olha isso aqui, ó. Que bonito esse. São R$39,90 aqui também. Olha só. Também tem esse aqui. Na vida real, eles usam piscinas vazias pra andar de skate. Aí aqui é uma piscina vazia de skate pra usar o Tech Deck, pra fazer manobra. Dentro vem um skate, né? E as peças que você vai montando. Isso que é legal, né? Módulos, ó. Você pode encaixar essa com essa, com essa. E com isso. Nossa, aqui. Essas três que encaixam. Mas tem mais uma ainda. Ah, legal. Ela se encaixa. Essa aqui se encaixa com aquela, né, Rafa? Ó, mesmo desenho de trás, aquela lá, ó. Então você consegue criar uma pista muito maior se você comprar cada uma delas. Esse negócio branco que tem aqui em cima, ele ficou atrás, ele tirou. Ah, aqui. Eles mudam de lugar, você pega daqui e põe lá, desloca, né? Esse daí é 249. E essa é a outra peça, ó, que se encaixa lá, ó. Sim. Uma das quatro, que é 249, essa aqui também. É bem legal, aqui fica no Shopping Beira Mar, chama super legal. Variedade enorme de brinquedos. Ó, essa aqui eu me lembro da infância, ó. Sou velho já, ó. Essa aqui chama Simon. Ih, ó, já tô jogando já. Já errei. Ué. Olha que massa esses negócios aqui, ó. Caraca, que legal. É um Ben 10 que se transforma. Dá pra você virar assim, ó. Você vira, aí. Ah, como é que chama esse personagem dele aí? É o Chamas. Aí tem o diamante também. Ó, que você abre assim, vira a cabeça dele, aí vira o corpo. Muito legal, hein? Ó, tem esse aqui também, ó. Tem esse aqui, ó, gente, que é o Ben 10, com a calça do Choque Roxo. E aí, se você abre ali o peito dele, vira a cabeça, fecha o peito e vira o corpo, vira o Choque Roxo. Que da hora. Se inscreva no canal, deixe um like e ative o sininho de notificações. Aqui também tem uma parede de brinquedos para meninas, né? Boneca, Barbie, Jessie, Sonho Azul, Suzy. Cara, ele mexe a boca. Cara, é um dinossauro mesmo. I am Buzz Lightyear. Do Buzz Lightyear, o capacete, que da hora, cara. E ó, tem brinquedo de youtuber aqui também, ó. Os bonequinhos deles, ó. A família Arqueiro, ó. Esse aqui é o Robin Hood Gamer. Maria Clara e JP aqui, ó. Foto de Tech Deck, tem skate, ó. Skate legal. Ó, bonitinho esse skate aqui, hein? Jurassic Park, ó. É legal esse skate. Nós chegamos ao limite de Tech Deck. O Tech Deck mais caro que nós encontramos aqui na outra loja é o de R$600. É isso, né? Nós vimos também os vídeos que saíram na internet. Eles também, os únicos que eles acharam foi essa pista aí neon que vocês estão vendo na tela aí agora.
Inclusive, o Ronaldinho usou ela no vídeo que ele fez de R$1.000 em Tech Deck. Então, não é possível que tenha um mais caro que aquilo. Além dele ter comprado a pista e mais skate. Já que nós achamos o Tech Deck mais caro, a gente vai andar hoje de patinete. São dessa marca aqui, ó. Wush. Põe o seu cartão de crédito, escaneia esse QR Code no aplicativo e sai andando. Ele, inclusive, já te dá uns créditos, um desconto lá nos primeiros minutos. Aí, ó. Vai encaixar o celular. Aí, pronto. Encaixou o celular. Solta. Pronto. E é só... vídeo, espero que vocês tenham gostado e deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho. Tchau! Fui!